artist. Terra segue Kitana, não você. Eu sou o deus aqui, Jade. Mesmo assim, não merece a nossa fé. Round 1. Fight! Queria me ajudar, apenas me usar. E você foi uma idiota muito útil. Round 1. Fight! Thank you.
embora sejamos divinos, nós não somos iguais. Sim, Raiden. Eu sou o melhor. Prove. Me derrotando em combate. Round 1. Fight! O que é que você quer, Rain? Que você me ajude em minha ascensão. A água e o fogo infernal não se misturam. Round 1. Fight! Rain wins.
essa mente suja. Queria alguém como você pra apagar meu fogo. Bela fantasia, mas não é a minha praia. Round 1. Fight! Round 2. Fight!